Próxima situação, VGBL. E o VGBL a gente vai começar como o progressivo. Lembrando, o VGBL você só paga imposto sobre aquilo que rendeu, tá? Você não paga sobre aquele valor que você aportou. Então imagina que no ano anterior você pegou e resgatou 50 mil reais. Desses 50 mil reais, 40 mil você tinha realmente colocado e 10 mil foi o que rendeu. Dos 50 mil que você resgatou, só 10 mil era a parte que rendeu, então só 10 mil é renda tributável. Então você vai aqui colocar como novo, vai colocar lá o CNPJ da seguradora, só que agora você não vai colocar todo o valor, 50 mil, mas agora você só vai colocar os 10 mil que foi o rendimento do valor que você recebeu no resgate, tá? Então rendimentos recebidos de pessoa jurídica, 10 mil, tá? E aí, esses 10 mil teve 15% na fonte, então retido na fonte você vai ter lá 1.500. Nesse caso aqui que eu estou falando, a pessoa, você quando pediu para resgatar 50 mil, entrou na sua conta provavelmente 48.500, né? Porque eram os 40 mil que você colocou, mais daqueles 10 mil que rendeu, 8.500 veio para você e 1.500 foi imposto retido na fonte. E tá lá aparecendo o que você já colocou. E o restante, né? E como é que eu faço aparecer na Receita? Como a Receita vai saber que tá entrando uma renda, né? Aumentou meu patrimônio em 40 mil. Você também dá baixa aqui, você vê em bens e direitos, e diminui o valor que você tinha, né? No PGBL. Se você tinha 100 mil e, na verdade, você tinha 100 mil no ano anterior, você agora vai ter os 100 mil menos os 40 que você colocou. Então, você teria aqui, nesse caso, 60 mil, tá? Então, tá aí. Você diminuiu o seu bem e direito, né, em relação ao VGBL, mas você aumentou o seu patrimônio, imaginando que você pegou esses 50 mil aí, você transformou em patrimônio, né, em uma aplicação financeira, ou num carro, ou qualquer outra coisa desse tipo, ou simplesmente gastou, né? Mas imaginando que você aumentou seu patrimônio, você diminuiu o VGBL, mas aumentou o patrimônio em outro lugar. Em 40 mil, e os outros 10 você está justificando para a Receita que você pagou imposto de renda sobre isso. Então, tá tranquilo.